Senhores, finalmente vou ter a oportunidade de jogar esse jogo aqui. Eu já tinha feito vídeo sobre ele. Na verdade, eu fiz dois vídeos sobre ele. É um jogo que eu achei assim sensacional desde quando eu vi o primeiro trailer dele, há mais ou menos uns 2 anos atrás aí. É um jogo indie, mas ficou disponível lá na Steam e agora finalmente vou poder testar. Tô aqui já ansioso. Tava dando uma mexida já aqui, mas enfim, vou poder jogar agora aqui com vocês para poder mostrar um pouco mais. Eu fiz um vídeo aqui sobre esse jogo, falando aqui sobre, enfim, sobre as mecânicas dele, um daqueles vídeos no formato tudo que você precisa saber e tudo mais. Mas agora, enfim, vou ter as minhas primeiras impressões de fato. Vamos lá. Ok. Beleza, guerreiros, como sempre, satisfação enorme ter todos vocês por aqui. Eu sou o William Hoff e vamos lá dar uma olhada nesse jogo aqui. Vou pular essa parte inicial aqui, porque o que a gente quer ver mesmo é gameplay, né? Então vamos lá. A música bem legal. Eu gostei bastante. Tem bem uma vibe assim, anos 80, anos 90, né? Aquele lance noir e tudo mais. Aqui fala um pouco sobre a história do jogo. Eu já tinha comentado sobre essa história também, né? Fala sobre um novato, cara, novato na polícia, um polícia dessa cidade fictícia. E aí enfim, o cara chega no departamento, novato e tal, para poder fazer ali as suas primeiras missões, né? Aconteceu alguma coisa com o pai dele, morreu um tempo atrás, e ele vai ter que investigar isso também. Tá tudo na fórmula aí. E beleza, cá estamos nós. Let's go clean up the streets. Dar uma explorada aqui na delegacia. Como eu disse, eu já estava dando uma olhada antes aqui, mas nada demais, né? Eu não explorei muito. Agora que eu vou de fato explorar aqui, mas cara, já posso dizer a vocês que é exatamente o que eu imaginava que fosse. É porque agora nós vamos fazer algumas ocorrências simples aqui. Um tutorial, né? Vai rolar um tutorial. Tá o mapa da cidade aqui. Não é um mapa muito grande, pelo menos. Aqui nessa demo, eu imagino que seja um mapa reduzido só para demo mesmo, mas eu imagino que o mapa final seja bem maior. Eu tô jogando no PC, tô jogando com controle, né? Meu Game Sir. Muito bom esse controle, diga-se de passagem. Tá muito bom os controles, bem responsivo, tudo certo. A dirigibilidade é boa, é bem macia. Uma ocorrência de roubo, né? Roubo a banco. Vamos lá dar uma olhada. Beleza. Lembrando que a interface tem mais elementos aqui, ok? Tem um minimapa, tem outras coisas aqui, mas eu retirei o que dava para retirar. Eu retirei para poder a interface ficar mais limpa, né? Mas tem aqui, principalmente para quem gosta aí, né? Tem um minimapa aqui para ajudar, mas eu removi. Beleza. We take them down. Get Aí, ready. começou. Freeze! Pipoco. Freeze! Drop your weapons! Morons! Doesn't look like they're gonna give us a choice. Light them up! O sistema de combate é simples, nada muito complexo. Suspects AIA. Não atire. Só lembrando que se eu atirar aqui, eu sou penalizado e volta tudo, né? Volta a missão. Beleza, vamos algemar o vagabundo aqui e levar pra delegacia. Beleza, aí entra aqui uma notícia dizendo que os vagabundos estão fugindo, olha aí. Aí, evidentemente, a gente tem que ir atrás deles, né? Olha aí, vambora. Suspect
a dirigibilidade, né? A física dos veículos e tal também tá bem legal. Tem como atirar nos veículos e meter bala ali no vagabundo. Esse aqui é um sistema interessante que é que a gente pode chamar reforços, né? Tem essa roda de ações aí. Peraí que a VTR acabou me atrapalhando aqui. Putz, perdi o cara. Putz, saiu no meio. Nossa, pegou em cheio. O cara tá com uma van turbinada ali, hein, pô. Eu gostei da trilha desse jogo, a trilha tá bem, bem maneira. Tá lembrando bastante GTA, aquele negócio anos 80, anos 90, né? Vice City. Nossa. Olha aí o pessoal correndo no meio da rua, saindo do meio. Aqui a pista começou a ficar escorregadia aqui por causa da chuva. Nossa, meu Deus. Acabei de matar um cidadão. Parou, parou. Vai se render? They've ditched the vehicle. Stop there. É, se rendeu. 84 to Central. We got a 1015. Pursuit has been terminated. Beleza, show de bola. Scott, o suspeito, né, até a viatura. E levar até a delegacia agora. Olha o estado da viatura. Nossa. Beleza, cá estou eu aqui para mais um dia de trabalho, né? O turno, quando a gente finaliza as missões lá, a gente começa um novo turno, né? E aí vou começar um novo turno aqui. Beleza, abra o manual. Vamos ver o manual aqui. Beleza, tá aqui o mapa, né? E aqui, apertando o RB, a gente vê o manual da polícia aqui. Olha aí, a gente tem aqui introdução, tem os acidentes, né? Enfim, tem tudo que a gente pode fazer aqui na cidade, né? Beleza. Aí tem, olha só, tem a abordagem recomendada. Bem interessante. Porque se a gente não fizer exatamente como é para fazer, aí a gente é penalizado, né? Aí a gente tem aqui as infrações, os tipos de infração que a gente pode estar intervindo ali na rua também. Os tipos de crime, são vários. Policiamento, aí tem aqui perseguição, interações, outras ações, equipamento, aí tem aqui a viatura e tal. Tá bem completinho, lógico que nessa demo aqui a gente não vai poder aproveitar tudo isso, né? Tem só o iniciozinho mesmo para poder a gente ver como é que tá o jogo, mas já dá para ter uma ideia de tudo que a gente pode fazer nessa cidade aí. Olha o arsenal aqui, dá uma olhada nesse arsenal, ver o que é que tem pra gente.
Beleza. Nós temos aqui cinco espaços para armas, né? Tem um bloqueado ainda. Tem vários espaços para armas aqui que estão bloqueados. Por enquanto a gente só tem acesso ao revólver, ao taser, né? Tem a tonfa ali e tal. Enfim, tem um extintor aqui. A gente não tem acesso a muita coisa no início, só o básico mesmo, a lanterna tática. Mas enfim. Back. Ah, Here's infração de one. estacionamento Can you aí. see what parking violation this bozo is Possível committing? infração de estacionamento. Aí, ó, disse a vocês aqui, aparece essa roda de ações, aí nós temos, né, que apontar Good aqui, no job. caso, The handbook shows all the o cara violation types. estava Come on, let's take obstruindo some o parking meters. hidrante. Show de bola. Tem uns veículos aqui com os parquímetros vencidos, né? Olha aí, esse aqui tá vencido. Is it Toma expired? multa aí, Give him a vagabundo. ticket. Cadê? Parquímetro vencido. Tá aqui. Show de Hey, you're bola. getting the hang of this ticketing. Enfim, a gente vai andando pela cidade aqui. Ele vai mostrando, né, alguns tipos de infração que nós podemos estar intervindo. Ali, ó, tem um vagabundo ali. Contém o vândalo. Lembrando, pessoal, que esse jogo ele está disponível na Steam, beleza? Gratuito, é só ir lá, baixar e jogar de graça. Muito bom. Show, hein? Agora o helicóptero, né? A gente vai ter acesso ao helicóptero finalmente. Cara, olha essa musiquinha, que maneira. Olha aí. Beleza. Ponte o refletor no carro esportivo. Só localizar o vagabundo agora. Beleza, olha ele ali. Aí o esquema aqui é o seguinte: a gente vai iluminando ele e vai enchendo a barrinha ali, ó. E a gente pode aqui chamar reforços, né? Olha aí, já chamei uma viatura. A viatura já chegou com tudo ali. Muito bom, muito bom. Chamar outra. Olha, já chegou com tudo. Agora já tem viatura para todo lado. Consegui meter várias aqui. Mais uma. Parou? Parou. Vagabundo vai ser detido. Agora sim. Beleza. Só voltar para a delegacia agora e tudo certo. Muito bom. A física aqui e tal, tá tudo bem legal mesmo. Tudo muito intuitivo. Os controles legais também. Beleza, tudo certo. Pessoal aí parabenizando, realmente foi um trabalho sensacional. Ah, acabou, acabou. Só vai até aqui a demo. É uma pena, realmente uma pena. O jogo, nossa, o jogo tá bem legal mesmo. Eu gostei demais. Vou voltar, inclusive, para poder jogar. Vou reiniciar aqui e continuar jogando, porque realmente eu gostei bastante. Comenta aqui embaixo o que é que vocês acharam aí da demo. Lembrando que essa demo ela tá disponível na Steam, beleza? Então vai lá, baixa, testa também.
porque o jogo tá bem legal, recomendo demais, beleza? Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima. We're going to stop with Saint John.